Moradores da cidade de Monteiro denunciam mais um descaso registrado no cemitério municipal da cidade. O desrespeito parece não ter limites nem para com os mortos. Pessoas registraram em vídeo caixões jogados em meio ao lixo que se acumula dentro do cemitério. Veja só aí, a situação que está tá o cemitério: caixão no chão, olha o lixo, veja mesmo o lixo. Gente, isso é falta de respeito, eles também já foram humanos, tá vendo a situação que tá? Veja bem o lixo, tá vendo como é que tá o cemitério de Monteiro? São descalços, olha o lixo, veja mesmo o lixo. Gente, isso é falta de respeito, eles também já foram humanos, tá vendo a situação que tá? Nossa equipe de reportagem sobrevoou o cemitério na manhã dessa quinta-feira, dia 13, e constatou que os caixões continuam jogados dentro do lixo. Entramos em contato com a assessoria da Prefeitura Municipal de Monteiro, que até a veiculação dessa reportagem não se pronunciou sobre o caso. Não é a primeira vez que denúncias dando conta do abandono do cemitério municipal acontecem. Enquanto a prefeitura não resolve os problemas, a população continua sofrendo sofrendo com o descaso da administração pública.